Eu quero ser no YouTube. YouTube! Eu quero ir trabalhar no YouTube. Vou fazer vídeo pro YouTube. No cavalo. Desça, não vai descer. Desça. Desça, neném. Acabei de chegar em casa com a cerola. Prometi que ia aí fazer aquele lado gostoso pra gente comer, mas não vai dar não. Como quem? Tem que ficar aqui. Noite. Então, eu gente, nada que essa Gabriel agora. Mas e o Guaraná quer? Eu vi seu carro. Ah, mas a gente tava em casa, a gente sabia. Sabia, você não me falou no celular? Ah. Tranquilo? Tranquilo. Por que seu peito tá assim? Oxe, sei lá. Você também não tá liberando nada. Vocês mais, sumiram né? Hoje. Se os meus seguidores não me avisassem, eu não sabia dos paradeiros de vocês. Dormiu até e tarde, eles, né? E eles me fizeram, sabe o que eles me fizeram fazer? Ah. Derem uma olhada lá onde eles estão. Eu falei, olha. Eles falaram isso aí? Foi, meus seguidores falaram sim. Mas os seguidores estão fiel, tu assim. Estão fiel, não. Eles estão. Qualquer movimento, qualquer passo bruto, eles me contam. Tem que tomar cuidado, então, né? Tá a fim de me esconder alguma coisa antes de eu acordar? Vem.